Buenas gurizadas do YouTube, tudo na mais na boca com todos vocês, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo, e o vídeo de hoje é a continuação de The Last of Us. Como vocês sabem, vai ter muito The Last of Us no canal. Eu sei que vocês estão vendo em canais ali, canais aqui, em todos os vários dos canais, isso por aí, mas eu tô muito feliz com esse jogo e vamos continuar aqui então. A gente acabou de matar o cara que vendeu as armas errado ali. Tá, eu vou. Mesmo que isso possa custar a minha vida, eu vou dar uma verificada por aqui pra ver se eu acho algum item, alguma coisa valiosa. Eu sei que estão me esperando lá, mas eu quero ver se eu acho alguma coisa. Não, aqui não tem nada. No lixo também não tem nada. Eu quero vasculhar. A partir de hoje eu vou vasculhar tudo, cara. Eu quero achar algum item, alguma coisa que vá interferir no jogo pra frente. Então vamos lá. Tinha a galera me esperando ali. Eu sei que aqui não é um bom momento, tá, mas. Opa! Ah, um pedaço de pau. Tá, beleza. Vamos correr lá. Não tem nada de muito Por útil aqui. aqui. Tá, beleza. Vamos por aqui pelo Conheço o cantinho. caminho. Vamos. Ah, pera aí. Deixa eu ligar as legendas, cara. Opções. Se eu vou ligar a legenda, fica melhor para vocês verem também. É, legendas ligada. Beleza. Vamos lá. Oh, mil tretas, mil tretas. Vai lá, ó. Vai lá, Morfética. Eu te dou um tiro na cara. Vai lá, Joel. É, os últimos episódios, aliás, os primeiros episódios foram de tirar o fôlego. É como eu falei, cara, o jogo já começa com ação pura. Puta merda! Essa é a sua gente? O que sobrou deles? Por que acham que eu pedi ajuda de Caramba! vocês? Por aqui. Por onde? Vagalumeia. Vamos lá, pequeno pirilampo. Por que agora? Estávamos quietos, planejando sair da cidade, mas eles precisam de um bode expiatório. Eles estão tentando nos provocar. Um bode Parece que expiatório. sim. Estamos tentando nos defender. Olha, cara, mil tretas aqui, hein? Tá, vai, vai. Entra. Nossa, precisava disso. A faca é uma arma exclusivamente furtiva que permite matar os inimigos mais rápido e silenciosamente do que estrangulá-los. Aproxime-se do inimigo sem que ele perceba a garra usando. Pressione novamente para usar uma faca. Legal. Junte as peças para melhorar a sua arma. Joe, me ajuda aqui com isso. Joe. E eu achando que era Joel. É que a tradução em português é isso. Beleza. Mas quem somos nós para verificar a legenda? Tá, vamos lá. Deixa eu ver. Deixa eu vasculhar aqui. Espera aí, gente. Espera aí. Como é que você tá? Espera aí. É bom que sobreviva mesmo. Cara, como o áudio do jogo é foda. Tem nada. Deixa eu ver se dá pra quebrar isso aqui. Não dá. Ah, beleza. Vamos junto com a pequeno pirilampo lá. Cadê? Vamos vasculhar. Vamos vasculhar, cara. Esse aqui vai ser o jogo do procura tudo. Tem nada. O bom é que a Tess tá junto sempre, né? Dá pra abrir? Não, não dá pra abrir. Opa. Temos pequenos pirilampos lá em cima. Soldados. A vaca, soldados. Aquela é a saída, a porta embaixo da ponte. Não gostei dessas chances. Podemos passar sem nos verem, mesmo que não seja o seu estilo. Vamos ver o que acontece. Vamos É. continuar. Mesmo que não seja o estilo de passar despercebido. É, realmente ela me conhece. Precisamos chegar até a porta. Tá, eu já entendi. Cadê? O cara subiu. Vamos ter que ir por aqui. Que é isso, cara? Merda. Perdemos toda a ação. Vou pegar este. A Dê a justiça volta e não pegue o outro. espera, soldado. Legal.
Cadê? Dá a volta por onde? Aqui. Nossa, muito bom, cara, muito bom. Ai, ele perde a faca, cara. Que legal, mas é só pegar de novo. Tá. Desculpa. Dá uma tijolada no cara. O que que tem aqui? O que que tem aqui? Tome cuidado. Beleza, achei itens ali. Tá, é por aqui que a gente tem que ir. Tem uma garrafinha ali, mas não precisa de garrafa. Que a garrafa é pra jogar, pra atrair a atenção deles. Tem muitos deles hoje. Tem gente por aqui? Vamos esperar. Ali tem um cara ali. Nossa, ele não escutou. Estrangula. Eu só acho que deveria ter um jeito de arrastar o corpo. Deixa eu ver se não tem e eu ainda não descobri. É, não tem, não tem mesmo. Já vai tarde. Ah, opa. Ele matou alguém ali. Deixa ele passar, que eu vou jogar o tijolo pra atrair. Puta merda, tem muita gente ali, cara. Vou ter que jogar esse tijolo pra atrair alguém. Droga, não vai dar. Não vai dar, não vai dar, não vai dar, não vai dar. Vamos passar furtivo, vamos passar furtivo. Tem um cara ali, ele vai ver a gente jogar o tijolo. Beleza. Agora ele ficou em alerta. Eu devia ter jogado mais longe. Não nada. Beleza. Saiu todo mundo dali. Saiu todo mundo dali. Cara, que maneiro. Tá, beleza. Abaixa. Ai, droga, eles viram a gente. Vamos chegar butinando. Chega butinando. Nossa. Caraca, mano. Eu vou chegar, eu vou chegar, eu vou chegar, eu vou chegar, eu vou chegar. Eu vou chegar, eu vou chegar. Quer ver, quer ver, quer ver? Não falta muito. Beleza. Cara, eu gostei disso. Foi melhor do que ter passado na miúda. Ah, peraí. Pera, nada no corpo aqui. Vamos ver se tem alguma coisa no corpo aqui. É bem como a pequeno pirilampo lá falou. Não é bom passar despercebido. Tem alguma coisa aqui no corpo aqui? Não achamos itens. É. Deixa. Cara, eu quero vasculhar bem pra não perder nada. Embora eu sei que eu já tenha perdido alguma coisa. Ah, tem um corpo caído ali, né? Um monte de corpo caído aqui. Vamos ver se esses caras aqui tem alguma coisa. Não tem nada, só uma poça de sangue, nada. Engraçado, a poça de sangue deles ser praticamente do mesmo tamanho. Mas enfim, vamos lá. Cara, que paulada que eles levaram, hein? Aí, galera, vocês querem um visual? Querem uma rodada no visual? Olha aí, ó. Tá aí, ó. Isso é The Last of Us, cara. Esse é o jogo do ano e o jogo da minha vida. Tem nada. Beleza, chegamos na porta. Vamos, entre. É o que se almeja, né? Entrar. Porra, Joel. Então, em vez de ajudar as meninas ali. Aonde estamos indo, Marlene? Por aqui. A Marlene tá, acho que, procurando um caixão. Itens, itens. Brilha, itens, brilha pra mim, por favor, brilha. Aí, brilhou. Nada. Como é que você tá? Estou perdendo fôlego, mas vou sobreviver. Esse é sinal de que você vai morrer. Trouxa. O lugar carregar. Não é muito longe. Atenção, o toque de recolher está ativo. Qualquer pessoa pega do lado de fora sem autorização adequada será presa e processada. Nossa. Estamos contrabandeando.
processada e morta, né? Tá, beleza. Aqui dentro, nos interiores internos das coisas de dentro, não dá pra correr. Cara, eu gostei muito da iluminação, tá muito boa. Procurar itens, pratos, panelas. Joel, me ajude aqui com roupas isso. Usadas, quem tem. Ah, pera aí que o Joel tá chegando. É, a Marlene eu acho que vai patinar no quiabo. Fique longe dela! Ei. Opa! Chegou quem eu tava esperando no jogo. Ela não é das minhas. Merda! O que aconteceu? Não se preocupe, dá pra consertar. Dá pra consertar. Tipo, meio com um robozinho, né? Mas não posso ir com você. Então eu vou ficar. Ellie, não vamos ter outra chance. Ai, vamos levar ela? Uma equipe de vagalumes vai encontrar vocês no congresso. Isso não é muito perto. Vocês conseguem. Vocês entregam ela, voltam e as armas são suas. O dobro do que o Robert me vendeu. Falando nisso, onde elas estão? No nosso acampamento. Não vamos levar nada até eu ver elas. Vocês me seguem. Vocês podem verificar as armas. Eu posso fazer um curativo. Mas ela não vai cruzar até essa parte da cidade. Quero que o Joel cuide dela. Oh, não acho... De jeito nenhum, eu vou com ele. Como você conhece eles? Eu era amiga do irmão dele, Tommy. Ele disse que se eu tivesse problemas, podia confiar nele. Foi antes ou depois de abandonar o seu grupinho? Também abandonou você. Ele era um homem bom. Olha, leva ela pro túnel do norte. Me espera lá. Meu Deus. Ela é só uma carga, Joel. Marlene. Chega de falar. Gostei muito da dublagem da Ellie você também. Fica bem. Ficou muito boa a voz nela. Agora vá com ele. A Marlene não vai ficar nada bem. Não demora. Bom, então pelo que eu entendi, a Tess vai verificar as armas e o Joel vai levar a Ellie junto. É agora que o bagulho vai ficar doido, mano. Quer dizer, já tá, né? Desde o começo do jogo já tá. Não dá pra bater nela. Deixa eu ver o que, que eu tenho aqui. Acho que chegou de X para montar. Que maneiro, montei uma faca, cara. Que maneiro, muito badass. Tá. Beleza. Vou fazer um curativinho aqui pra ficar preparado já. Tá, beleza. Tá, vamos embora então. Deixa eu dar uma vasculhadinha aqui. Eu achei muito legal esse esquema de montar as peças, as próprias peças. As Nossa. Próprias armas, aliás. Ouvi os tiros, mas... Achamos um pingente. Os vagalumes. Vai acontecer a mesma coisa com a gente se não sairmos da rua. Você é o profissional. Só tô seguindo você. Tá. De onde é que a gente vai ir agora? Tá, a gente vai ter que entrar no túnel ali. Vou entrar aqui e ficar escondido aqui, ó. Vem, Ellie, vem. Anda. Será que se eu... Eu vou tentar dar uma vasculhada aqui. Se eu não levar um tiro que nem na outra parte. Mas não tem muita coisa aqui, eu acho. Não vai ter nada. Vamos, Ellie. Beleza, beleza. Já tô vazando, já tô vazando. Nossa. Sob pena de morte. Olha que legal a voz dela no túnel, cara. Abaixadinho, né? Tá, deixa eu ver a inteligência dela agora. Uma porta aqui. Não, aqui não dá. Cara, pior é que eu não tenho... Eu não tenho um mapa, eu não tenho... Ah, não, mas eu acho que tem um mapa. Tá, deixa eu ver. Não.
Artefatos, manuais. Manuais de treinamento, pingentes. Não tenho nada, cara. Artefatos, mapa. Mais um. Não, eu quero mais um. Não dá pra dar, é menos um, tá. Teste, túnel. Beleza, tá, vamos levar ela então. Lá em cima, isso vai nos levar ao túnel do norte. Como vamos chegar até lá? Me dá um tempo. Tá, eu vou precisar subir ali então. Tá, como eu vou subir agora? Agora que vai ficar... vai ficar complicado o negócio. Eu vou precisar achar uma escada, alguma coisa do tipo. Ah, aqui. Ah, legal. Muito maneiro, cara. Vai começar os... os quebra-cabeças agora. Ah, beleza. Vem, Ellie. Será que ela sobe? Vamos ver, eu quero ver testar a inteligência dela agora. Ah, ela não vai subir. Vem? Ah, eu vou ter que jogar uma escada pra ela? Tá. Nossa, agora que ela tá vindo? Nossa! Deve ser. Você já contrabandeou uma criança? Não, é a primeira vez. Qual é a sua relação com a Marlene? Não sei. Ela é minha amiga, eu acho. Galera, eu tô quieto porque eu tô prestando atenção no texto e deixar vocês prestar atenção também, beleza? Não é falta de assunto. Tá me procurando. E eu tenho 14 anos, não que se importe. E onde estão seus pais? Onde estão os pais de todos? Eles se foram há muito, muito tempo. Então, em vez de ficar na escola, você decidiu fugir e juntar seus vagalumes, é isso? Olha, eu não posso contar porque você está me levando, se é isso que você quer saber. Quer saber qual é a melhor parte do meu trabalho? Não preciso saber por quê. Para dizer a verdade, eu não estou nem aí para você. Opa! Legal. Maneiro, hein? Maneiraço. O que tava piscando ali? Ah, vamos lá. Acho que já estamos chegamos na porta aqui. Item não. É aqui. O que tá fazendo? Matando tempo. Bom, e o que é que eu faço? Tenho certeza de que vai achar algo. Seu relógio está quebrado. Oh. Acho que lembrou da filha. Você fala enquanto dorme. Odeio pesadelos. Eu também. Sabe, eu nunca estive tão perto. Do lado de fora. Ei, olha como é escuro. Não pode ser muito pior lá. Pode? Afinal, o que os vagalumes querem com você? Oi. Desculpe a demora. Tenho soldados em toda parte. Vamos ver sobre como as armas agora. Ela vai ficar bem. Beleza. Eu vi a mercadoria. Tem muita coisa. Quer fazer isso? Quero. Vamos lá. É como diria o meu amigo Ivo Epaminompas, a nossa Meg Ryan. Então tá, vamos ver o que vai acontecer de agora em diante.
Bom, galera, agora então vamos aguardar para o próximo episódio para não ficar tão cansativo para vocês, beleza? Então, acompanhem aí a saga do Joel e da Ellie, então, e deixe nos comentários e deixe sua avaliação aí, beleza? Então, até o próximo vídeo, fui!